Eu sou Caio e eu vou começar esta sessão de criação de personagens do nosso novo RPG, jogo de rol, Passão das Passiones. É um jogo de rol inspirado em las telenovelas latinas. Eu sou Caio e eu vou conduzir essa sessão. Vamos começar apresentando nossos participantes. Começando aqui pela minha direita. Nós temos... ninguém, porque não tem personagem aqui ainda. Mas vamos começar pela roda do Discord. Começamos por Bahamute, também conhecido como Herbert. Apresente-te. Olá! Mis amigos. Eu sou... Não sou Bahamuto. É o Bahamuto. É o único que ela já esteve lá no México e não aprendeu nada da escola. Depois, Danilo, presente-te, Danilo. Buenas noches. Me chamo Danilo. Eu acabei de entrar aqui, então... Acabou o espanhol. Eu não tenho a mínima ideia do que estou a fazer. Pero hablas espanhol melhor que eu. Muito melhor que eu. Depois temos Mariana. Olá, chicos, que tal? Oi, eu vou ser uma personagem muito mala, pero muito buena, pero muito mala. Tantan! Depois temos Marinês. Olá, que tal? Eu falo apenas nível 1 de espanhol. Eu vou fazer uma Rosa Maria. Fiquem, aguardem para ver os próximos episódios. E, por fim, temos Peppa. Olá, chicos. Estão bem? Me chamo Peppa e vou jogar com o jefe. Peppa tem parentes espanhóis, então ele fala um pouco de espanhol também. Paella! O Peppa, ele tem um problema, porque a maior parte das novelas elas vão falar em castelhano. Então, por exemplo, me amo. O Peppa fala... A minha avó era espanhola, então pra mim é llamo. Você fala lá com caraca. Olha, se você não chamar as pessoas de murano, acho que nem sua avó chamava quando fazia porcaria, eu não vou conseguir jogar esse jogo. Mariana, quando alguém começar a comer, já vou gritar, é coisa de marranas. Bem. A avó dele não gostava que misturasse comida, porque na Espanha você não mistura o arroz com feijão, você come tudo separado. Aí falava que era, ela gritava que era coisa de porco. É coisa de marranas. Bem, muito bem, vamos começar. Falou, a gente tava comendo lavar, hein? Muito bem, vamos então começar a explicar um pouco sobre esse sistema. Vou falar em português, porque tá difícil. Tá bem, porque eu não tava mais te entendendo. Bem, nós vamos jogar então Passão das Passiones. É um RPG criado por um grupo de pessoas... da América Latina, não sei dizer tipo, as eles são exatamente, e é um RPG para simular novelas mexicanas, né? São telenovelas latinas para nós, brasileiros, a gente joga novela mexicana, tudo é novela mexicana, não importa se é novela do Paraguai, é novela mexicana pra gente. Então é para simular esse tipo de história. E ele usa como sistema o Apocalipse Engine. Vocês já devem ter ouvido falar desse sistema de outros jogos, Monster Hearts, Dungeon World, Apocalypse World, entre tantos outros. E qual que é a ideia desse sistema? A história do jogo de Apocalypse Engine é contada através de movimentos. Os jogadores vão fazer movimentos. Eu vou fazer tal coisa e essa coisa vai mover a história para trás ou para frente. Então sempre que o jogador quiser fazer alguma coisa e essa coisa for movimento, o GM vai falar para ele, você tá fazendo um movimento X, você quer fazer mesmo? Você tá certo disso, sabe? Você tá se perguntando. Aí você diz que sim, você rola e dependendo do resultado, você consegue avançar a história. Sempre que você rola, a história avança de alguma maneira, seja em seu benefício ou não. Se o jogador passar, ele tem uma boa controle de dizer o que aconteceu. Se ele não passar, um mestre diz o que aconteceu.
Mas não tem, por exemplo, igual Pathfinder, igual D&D, que rola Perception. Rolei. Ah, não passei, você não encontrou nada. Não tem isso aqui nesse sistema. Sempre acontece alguma coisa quando você rola. Não rola, você não rola o tempo todo. Muita coisa é só no roleplay, é só na conversa e tal. Rola só quando realmente você dispara o movimento, alguma ação que vai influenciar a narrativa da história. Aí cada uma das versões de jogos Apocalypse Engine tem seus próprios movimentos. Aqui tem um monte de movimentos também, a gente vai falar para eles depois. Beleza, como que funciona então rolar o movimento? Basicamente, você vai rolar dois dados de 6 faces, 2 de 6, e soma com um bônus. Esse bônus a gente fala o que é depois. Se você rolar 10 ou mais, você foi bem sucedido, sem problema nenhum. Você foi bem, ok, sucesso total, parabéns. Se for de 7 a 9, tem algum sucesso, mas não um sucesso completo. Pode ter alguns problemas, algumas coisas ruins. 6 ou menos, você falhou, e o mestre diz o que acontece naquele movimento. Geralmente, é algo que você não vai gostar. Então o mestre te prejudica se você falhar nos testes, certo? Outra coisa legal, que eu acho que eu não falei no primeiro slide, é que tanto os jogadores quanto o mestre também agem por movimentos. Então eu também tenho uma série de movimentos que eu posso fazer, certo? É tudo assim, esquematizado na narrativa do jogo, via movimentos, tanto o mestre como os jogadores. Alguma dúvida até aqui? Não. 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 Bem, em outros jogos de Apocalypse World, o bônus costuma ser, por exemplo, seu atributo. Então, Dungeon World é o atributo da ID, força, destreza, etc e tal. Aqui, o bônus vem de perguntas. Então, todo movimento tem duas perguntas associadas, certo? Eu vou pegar um exemplo de movimento para vocês verem aqui. É esse movimento aqui. Demand what you deserve. Né? Demandar aquilo que você merece. Você olha que lá em cima tem duas perguntas. Você está oferecendo alguma coisa de valor em retorno, né, em troca, e eles amam você no momento. Então são duas perguntas. Para cada pergunta que você responder sim, você ganha um bônus de mais um na rolagem. Além disso, cada uma das playbooks, que são basicamente as fichas de personagem, né, as classes de personagem, também possui uma pergunta de sim ou não. Se você responder sim, você ganha mais um bônus. Então, você pode chegar de 0 a 3 aí via bônus, certo? 0 se tudo for não, e 3 se tudo for sim. Ok? Uhum. Ok. Fora isso, existe também um atributo especial no sistema que é a influência, o leverage, né, que é o termo que eles usaram originalmente, que é o que você influência que tem sobre as pessoas. Vamos supor que a Mariana está rolando um roll contra a Marinês, mas a Mariana tem influência no Marinês. Ela pode gastar a influência dela, é um atributo, né, numérico, gastar um de influência e ganhar mais um na rolagem dela. Certo? Sim. Uhum. Bem simples, não tem muito segredo. Bem, e a coisa mais legal desse sistema é que o XP, a experiência, é dita pelas reações da audiência. É uma novela mexicana, as pessoas assistem a novela mexicana. No sistema, espera-se que nem sempre todos os personagens estejam interagindo entre si ao mesmo tempo. Então, quem não está interagindo, fica lá assistindo, se fazendo para dar audiência. O cara do sofá com a família vendo novela. Então, essa pessoa pode dizer coisas durante a cena e, dependendo do que ele dizer, ele causa as reações de audiência. Então, se ele, por exemplo, ficar com dó da empregada, a empregada marca um XP. Então, cada um dos playbooks tem lá qual é a reação da audiência que eles têm que provocar pra ganhar XP. Então, a empregada tem que fazer de publicita, coitadinha, sabe? Se ela conseguir fazer as pessoas acharem que ela tá sendo publicita e coitadinha, ela ganha um XP. Então, cada um das classes tem a sua a reação que tem que causar na audiência, certo? 5 marcações de XP, sobe de nível e ganha mais algumas coisas. Um jogador pode marcar um XP apenas por cena. Então, por mais que seja muito publicita, a empregada ganha apenas um ponto por cena. Então, mudou a cena, ela pode ganhar de novo. E, diferente do que é no jogo original, que é feito com pessoas e não é feito pela stream, a audiência aqui é só do chat. Então, vocês vão ter que reagir às nossas cenas e, dependendo do que vocês disserem, o pessoal marca XP. Beleza? Beleza. Então o XP está na mão de vocês. Aí, estão assistindo a gente. Eventualmente, só que esse do pobrecita só serve para empregada, né? Os outros precisam de outras coisas. Cada um tem o seu. Beleza. Você tem que causar essa reação na audiência, sabe? Tipo, as pessoas querem com pena de você. Basicamente, a pobrecita é isso. E existem algumas coisas também no jogo que, de vez em quando, alguns movimentos pedem para a audiência escolher o que acontece. Então, caso a gente abrir um chat, vocês vão escolher um quiz. Vocês falam o que acontece. Por exemplo, existe um movimento que é um movimento que não vai acontecer. Eu espero que não aconteça, que é você morreu. Existe esse movimento no jogo.
Então... Nossa, que sensacional, eu quero. Eu vou matar muitas pessoas envenenadas. E eu acho que quem decide se a pessoa morre não é a audiência, sabe? Não é o... Se você rolar bem, você não morre, obviamente. Passou no movimento. É o seguinte, se eu morrer, eu volto como gêmeo. Bem, vamos lá então. Os pontos de vida nesse sistema é conhecido como estresse. Então, o estresse é a tensão e o desgaste emocional dos personagens. Conforme vocês vão interagindo entre vocês, brigando, revelando que vocês são mentirosos, tem um caso com outra pessoa e tal, sabe? Esse tipo de coisa, eles vão ganhando estresse. E existe alguns thresholds de estresse. Sempre que você marcar 5 ou 2 ou 5 no estresse, você seleciona um desses dois coisas negativas aqui, sabe? Você fica ou distraído ou. Flashlight, não sei se é traduzir isso. Flashlight. Não sei. Um desses dois aqui. E quando você marcar 4 e 6, você fica rageful e bitter. Que dá um bônus, por enquanto, por incrível que pareça. Então, por exemplo, se você fica distraído, você tem menos 2 nesses movimentos aqui, que é Processing Feelings e Spot Sentinel, que são dois movimentos. Agora, se você ficar rage, você ganha mais um strike out, que é bater na pessoa. Então, você ganha mais um estresse alto. Se o estresse alguma vez chegar a 8, você tem um breakdown, você tem um colapso, sabe? Você, tipo, entra em choque, zero seu estresse, mas você tem que fazer uma das três coisas aqui, que é confessar o seu maior pecado. Basicamente, você dá a... influência pra todo mundo fazer isso. Ou você tem uma breakdown emocional e revela sua maior fraqueza. E você queima toda a sua lavagem com as outras pessoas. Ou então, o GM te retira, de alguma maneira. Pode ser várias coisas diferentes. Então, chegou em 8, puf, ele dá um breakdown, né, um colapso e uma das coisas acontece. É aquela cena de novela, sabe, que a vilã, né, tipo, tá todo mundo lá falando com ela, é verdade. Eu roubei mesmo, Landon. Oba! Esse tipo de cena. Finalmente eu entendi por que, que as pessoas fazem isso na novela. Não é? Agora tá tudo explicado. Caio, a melhor tradução pra Frazzled aí vai ser em frangalhos. Em frangalhos, uma boa tradução. Uhum. E como é isso? Foi marinês, não te ouvi? Como seria o em frangalhos em espanhol? Em frango assado. El franguitito. Agotar. Agotar, nossa, muito bom. Bem, Google Translate, agotado. Estou agotada. Estou agotada. É, ficava esgotado, né? Acho que é uma boa tradução mesmo. É. Bem, a influência, o leverage, é um controle emocional ou entendimento sobre os personagens. Então, por exemplo, pode ser que... Vamos supor que a Mariana tenha 2 de influência com a Marinês, 1 de influência com, sei lá, o Ebert, por aí vai. Então você tem esse contador de quantos influencia cada um dos jogadores, né? Quantos influencia cada um deles. E você pode usar influência para essas coisas aqui. Um deles é, ganhar um teste contra aquela pessoa, você gasta um de influência e ganha um ponto contra ele. Então eu sei um segredo dele, então eu tenho influência contra ele. Você pode gastar esse segredo e tal para conseguir um bônus. É mais ou menos assim que funciona. Ou dar penalidade pra pessoa rolar um roll contra você. Você pode fazer o... Bônus é um ponto só, penalidade 3. Então você pode foder mais do que ajudar. Em outras palavras. E você pode gastar ponto pra forçar um momento de agitação pra obter uma palavra. Isso é um movimento. Obter uma palavra é um movimento. Falar pra brincar com a pessoa. Basicamente. Isso é um movimento do jogo. Então é uma coisa mecânica. Certo? E okay. Aqui tem uma pequena... Um pedaço da ficha de jogador, de personagem, que resume tudo isso que eu falei pra vocês. Então aqui tem o tracking de stress. Então tá vendo que tem 8 quadradinhos aqui em cima, tá vendo? Uhum. Aí você vai marcando, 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 marcando. Quando chega em estrela, você ganha um dos bônus de estrela. Quando chega em losango, você pega um dos bônus de losango. E quando chega em aim, você tem um breakdown. Aqui tem a sua influência, né? Sua leverage das pessoas. E aqui o XP. Então sempre que alguém causar a reação na plateia, você marca 1. Marca 1, marca 1, marca 1. Marcou 5, subiu de nível. E aí você pode escolher um desses aqui, ó. Você pode pegar um novo movimento que você aprendeu. Você pode pegar um movimento de outro livro diferente do seu, né? Um movimento de outra classe, é um multiclasse de jogo, né? Eu sou empleada, mas um pouco de dona. Ou escolher mais 3 props. Props são equipamentos, e se porventura aquele equipamento for útil na cena, você ganha um bônus mais um dado, mais um ponto na rolagem. Então você pode ter uns equipamentos, digamos assim. Um vestido vermelho seria um equipamento? É, um óculos de sol pode ser equipamento, sabe? Agora uma vassoura, no caso da empregada, pode ser equipamento. Tem várias opções. Abaixa o óculos de sol e dou aquela olhada, né? Um dos equipamentos é uma roupa que combina com o cenário. Tem que ver assim.
Então sempre que isso for útil na rolagem, isso aqui é um bônus de um dado. De um equipamento, claro, por vez. Beleza. Vocês aprenderam tudo que é preciso sobre o sistema até agora. Faltam os movimentos. Basicamente, o que você pode fazer, você não pode. Não vou passar um por um, porque senão a gente fica aqui até amanhã, porque é bastante coisa. Mas vamos dar uma olhada aqui quais são os movimentos básicos que todo mundo pode fazer. Um é demandar o que você merece, que é esse aqui que tá no handout. Demand what you deserve. Como que ele funciona? Você faz as perguntas, né? Você tá oferecendo uma coisa em troca. E eles chamam no momento pra somar os bônus lá. Aí você rola. Se você rolar 10 ou mais, peraí. Se você acertar, né, de 7, 8 ou 9, o NPC-alvo escolhe o que você quer. Então, por exemplo, escolhe o que ele quer. Então, eu quero alguma coisa, aí ele escolhe esses aqui pra dar pra você. Entendeu? Ele escolhe o que aqui. Se você tirar 10 ou mais, você remove uma das opções e ele escolhe as outras. Entendeu? Confuso? Ficou, né? Então, você rola lá, consegue um senso básico, que é o 7, 8 ou 9. Então, o cara que você demandou, pode ser um NPC, pode ser um jogador, ele escolhe um desses quatro opções aqui. Conceder o que você quer, te negar e ganhar um de stress, ou então, tipo, te weasel out, se ela enganar e você ganhar um de leverage contra ele, ou sair correndo. Aí você pega o que você quer e acabou. Aí ele mano, eu acabei desses. De notar que os movimentos é processar seus sentimentos em voz alta, eu não tô acreditando. Aí se você tirar 10 a mais, que é o sucesso maior, você escolhe um desse pra tirar fora, não pode usar aquele, ele escolhe o outro. Deu como funciona mais ou menos? Então tem movimentos pra tudo. Então esse aqui é o primeiro, que é demandar o que você merece, que é tipo chegar pra pessoa e falar, você me roubou, me devolva meu apartamento, sabe, tipo de coisa. Meu vestido de bolinhas, devolva. Aí expressar seu amor apaixonadamente é outro movimento. Atacar alguém é um movimento. Acusar alguém de mentir é um movimento. Agir com desespero é um movimento, que é algo que você não vai fazer por carinho. É algo que a gente vai te forçar a fazer, sabe? É uma coisa que, tipo, se você, por exemplo, acusar alguém de mentir e a pessoa, e você passa no teste, você pode obrigar a pessoa a agir com desespero. Funciona assim. Notar alguma coisa fora de lugar e processar sentimentos em voz alta. Então esses são os movimentos que tem no jogo, certo? Eu vou colocar handouts bonitinhos com todos eles aqui escritos pra gente no dia do jogo, tá? Todos eles bonitinhos aqui pra ninguém confundir. Então não tem muito o que errar. Depois, nós temos os movimentos de flashback. Meu Deus! Isso é muito bom. Diferente de Naruto, que flashback acontece a cada episódio, em, teoricamente, a Vale Mexicana é pra ser um momento mais especial, um momento mais marcante da história. Então, pra você poder ativar o movimento de flashback, você tem que ou gastar influência pra ativar, ou chegar no nível de estresse que ele é ativado automaticamente, certo? Você tem que ter estresse ou influência pra conseguir ativar isso. Então, por exemplo, são esses três movimentos aqui. Flashback pra acordo, sabe, tipo, tem um dia inteiro acontecendo e tal, no final você fala, é verdade, Marina, a Maria do Carmo, mas eu combinei com o Rogério do Carmo pra te pegar hoje de manhã. Você disse pra ele, não disse? Aí você conta tudo o que aconteceu, seu acordo com a pessoa, sabe? Você conta a história do que aconteceu, do dia. Tipo, eu acordei com a pessoa de te encontrar tal dia e tal, e foi, sabe? Beleza. Aí tem de preparação, que você prepara pra alguma cena, você ganha uns bônus lá, e revelar uma verdade chocante. Né? Você, tipo, ah, eu sou o seu pai. Coisa assim. Então você pode fazer os momentos de flashback. Então você rola, se passar, você consegue contar a história de uma maneira bastante ampla, que você consegue fazer, você consegue modificar muita coisa com flashbacks. E assim a gente descobriu que Star Wars era uma novela mexicana. É. E além desses movimentos que todo mundo... E além desses movimentos gerais que todo mundo tem, existem movimentos dos playbooks, que são as classes de personagens. Cada um deles tem movimentos específicos da classe. Então, quais são os playbooks? Quais são as classes? Temos El Cavaleiro, que é o cavaleiro, né? Aquele cara meio escolado, Indiana Jones da vida, sabe? Ladonha, que é pra ser uma mulher mais velha, matriarca, mas no livro ele coloca mais de uma mulher novinha, mas whatever. É pra ser uma mulher mais velha, sabe? Aquela pessoa acostumada à riqueza, com a beleza e coisas assim, hoje em dia tá um pouco mais velha. E a Beleza, que é a mulher estonteante, que todos se atiram aos pés dela. Lá a empleada, que é a propensita, a empregada que trabalha na casa e tal. E ele é chefe, é o dono de uma empresa, um cara rico e tal. Bem, cada um de vocês já sabe o que vocês vão fazer? Sim! Sim! Não. Eu acho que fica com sobrado, Nilo, na verdade.
Bom, beleza. Então, o que, que vocês vão pegar? Escolham as pessoas. Eu sou Ladonha. Eu vou ser El Jefe mesmo. La beleza. La empleada. Eu sou o cavaleiro? Sim. Sim, meu amigo. Vinda de terno o tempo todo. Nossa, aquele cara meio cowboy. Assim, você vai estar com a blusa aberta, com umas correntes de ouro, para. Cara, você pode ser uma pessoa parruda se você quiser, um El Cavaleiro, sabe? Pode ser umas coisas assim. Muy bueno. Você pode ser um luteador, hein? Que vende flores, a gente já conversou sobre isso. Beleza. Bem, eu vou colocar então vocês na ficha do personagem de vocês. Então a Mariana, a Marinês deve estar vendo La Beleza agora. O Danilo deve estar vendo El Cavaleiro agora. A Mariana, Ladonha, agora. O Herbert, a empleada. E o Peppa, El Jefe. Cadê o Peppa? Peppa aqui. Então, eu vou mostrar aqui a ficha da Marinês, mais ou menos como funciona. Então, todo mundo tá aí acompanhando a ficha de vocês? Cada um com a ficha de vocês? Sim. Deixa eu mover o Fael pra cá também, pra ver da Marinês. Peraí. Ele pode fazer é o cabaleiro da Zodíaca. Beleza, então ó, todos os personagens têm algumas coisas aí pra vocês marcarem. Primeiro é escolha o nome, e se vocês podem escolher o que vocês quiserem, ignoram o que tá aí, não precisa pegar esse Tumblr também não, vão se vocês quiserem. Depois tem qual é a pergunta de vocês. Sempre que fazer um movimento, vocês fazem essa pergunta. Se for sim, a resposta ganha mais um bônus. Por exemplo, qual é a sua pergunta, La Beleza? Eu sou o centro da atenção. Se você for naquele momento, você ganha mais um de bônus. Qual que é o seu El Cavaleiro? É, se eu estou lidando com as coisas de frente e sem Gaio, eu esqueci a posição de Gaio. Gaio? Sem tá Trambique. Trambique, é, sem Trambique. Isso, isso. Tá, sem a cara e com a coragem. Sem malícia. Com a cara e com a coragem. Astúcia. Com seu peito peludo e sua coragem. Então, se você estiver, você ganha mais um teste. Qual que é o seu, Ladonha? É, isso aqui está sendo para servir a alguma outra pessoa? Isso aqui está sendo em serviço de alguma outra pessoa? Eu mandei você pro certo? Mandei. Sim. Não entendi muito o contexto. A dona é boazinha. Eu acho que ela tenta fazer as coisas pra família, entendeu? Sim. Ah, entendi, entendi. Faz assim, agora faz sentido. Beleza, então se for, você ganha mais um. Lá empleada, qual é o seu? Se lá vem de visita, dá pra varia. O quê? Não entendi nada. Fala de novo. Se a virgenzita aprovaria. A Virgem Santíssima. Ah, meu Deus, agora eu entendi. Muito bom. Mariana, se controle, vou dar um tapa na sua cara. Tô morrendo. E por fim, El Jefe, qual que é a sua? Se eu tô tomando controle da situação. É, aquele cara, né, aquele patriarca másculo, tomando de tudo. Se for, você ganha mais um de bônus. Ebert, é o seguinte, se você não gritar La Virgen Guadalupe a cada 5 minutos, eu não vou jogar esse jogo. Beleza, depois nós temos como vocês aparecem, se vocês podem dizer. Ou podem pensar depois, não precisa pensar agora, né? Vocês vão achar uma imagem e tal. Como você parece. Depois vocês podem pegar 3 props. Cada um de vocês tem uma opção enorme de props aí. Então, sempre que aquele prop for útil pra você na cena, você ganha um bônus de mais um. Você pode pegar um prop só por vez na cena, no movimento. Então, podem escolher os 3 props de vocês. Pode marcar no Roll20 mesmo, marcar um pouquinho aí. Pode falar os props pras pessoas? Pode. Não tem problema. Porque eu tenho um caminhão cheio de drogas. Eu não peguei isso, mas é uma das minhas opções. Merda! Eu posso ter um caminhão cheio de drogas. Eu sou um narcotraficante colombiano. Tem essa opção do El Jefe, ele ser um narcotraficante mesmo. Eles têm essa opção. Só não vai ser Aécio? Aí citou. É, né? Como que eu marco, Caio? Você pode usar a ferramenta de desenho do Roll20 aqui, sabe? Na Freehand ou a
na frente. Aí vai, faz um xizinho, puf. Aqui do meu lado, Deus, realmente. eu não sei o que eu vou fazer. É a segunda ferramenta. Não, eu sei, mas eu não sei qual eu escolho. Eu posso ter uma bela mansão, um negócio de segurar cigarros, uma agenda de telefone cheias, uma bolsa incrivelmente cheia, toneladas de joias, um carro com motorista, um cachorro ou um gato de animal de estimação, uma taça de vinho fino, um cabelo maravilhoso. E eu posso ser membro de um country club. Ah, cara, eu posso ter um ventilador de decoração. Fan. Eu posso ter um tapa-olho. Ai, meu Deus! Eu posso ter uma moto ou um cavalo. Você tem que ter um cavalo. A gente tá jogando tipo Cidade do México, andando a cavalo, um cavalo branco, ele com o peito daquela camisa aberta no meio da cidade. Que é, obviamente, tem uniforme de empregada. O medalhão com a imagem da Virgem e uma carta misteriosa que eu sempre amo. Gente, eu não sei o que eu vou ter, tá muito difícil. Tá muito difícil, eu posso ter um cachorro numa bolsa. Adoro. Eu não sei se eu fico com um cachorro ou com sei lá. Marinês, o cachorro numa bolsa é muito melhor que o ventilador. Claro, o ventilador vai fazer meus cabelos voarem. Entendi. Até pra você ter um tapa-olho, cara. Oi. Não sei. Tem aqui um contato que eu não quero. Seria o que isso? A contact you don't want. Isso aqui é contato pessoa? É, eu imaginei isso. Cara, não sei te dizer também. Deve ser alguma coisa assim. Só pra dizer, Peppa. Tome cuidado, porque eu posso ter um emprego com a polícia. Eu já escolhi dois, falta um. Eu não sei o que eu pego. Cara, eu queria muito mais do que só três. Eu... Você pode subir de nível, você ganha mais. Cara, quando eu subir de nível, eu vou pegar um tapa-olho. A velha vai ter um tapa-olho. Todo mundo vai pegar tapa-olho, né? É. Inclusive, dá realmente pra ser o AS, porque tem aqui um caminhão cheio de drogas e um helicóptero. Beleza, acho que o Peppa escolheu os três dele já, né, Peppa? Quais já são os seus três? Meus três. Você está em destaque aí. A minha mansão ou negócios, né, no caso negócio, uma pilha bem grande de dinheiro e um tapa-olho. E como você conseguiu? Por que você usa o tapa-olho? Você perdeu seu olho com a situação? Oi? Como você perdeu seu olho pra usar o tapa-olho? Como eu perdi o meu olho? Isso. Eu ainda não pensei nisso. Aliás, eu acho que eu não perdi o meu olho. Eu acho que eu perdi esse tapa-olho. Só que é um segredo. É um plot twist. É exatamente. Já sei que tem esse tapa-olho. Já fiz meu plot twist aqui. Eu vou ter um vestido que combina com o room, um sunglasses, óculos escuros e um motorista que handle, que cuida das coisas. Não, é verdade, sempre que... tem um motorista que cuida das coisas. Que é o amante também, tem que ser um amante. A minha mente tá explodindo. Eu nunca mais vou ver a novela do mesmo jeito. Beleza. Eli Cabaleiro e Ladonha lá empleada escolheram já? Já. Já. Diz aí, Ladonha, quais são os seus em destaque? Eu vou ter uma linda mansão, uma agenda de telefone cheia e um carro com motorista. O nosso motorista vai ser o mesmo e o irmão gêmeos. Beleza. Lá empleada, quais são as coisas? A medalha do Árvore de Visita. uma carta
misteriosa, que ninguém pode ver. E eu acho que eu vou... A roupa de empregada se traduz aí pelo pequeno quarto de empregada que eu moro e é muito apertado e eu fico sonhando com o amor da... Cara, ela falou que tem uma pistola descarregada lá, empregada. Ô, louco. Que absurdo, uma pistola descarregada. A Virgencita não aprovaria isso. Não aprovaria. Cadê a Virgencita? Não, é a Creative Thing e Love. Ah, tá, ok, ok. Pronto. E falta, acho que é de cavaleiro. Quais são as suas três coisas? Eu vou pegar uma arma que eu odeio usar, o bar local e um cavalo. Tem que ter o cavalo. Imagina ele indo no cavalo no bar, cara. Arma na cintura, né? Você combinou, cara, por isso que escolhi, inclusive. Muito sensacional. Beleza. Agora vem uma parte muito legal, que são as relações de vocês. Vocês vão criando vínculos entre vocês pra ajudar a montar a história. Então cada um de vocês tem que pegar dois personagens e ligar nos vínculos de vocês aí. Então fique à vontade pra decidir o que vocês vão querer fazer, converse entre si, ver se a pessoa aceita, né? Você tem que aceitar esse vínculo com você também. Eu tenho que ser empregada de alguém, gente. Olha, você quer ser empregada do cara com tapa-olho? Ou tá não? Beleza. Olha, Herbert, eu tenho uma contraproposta pra você. Eu trabalho na casa de um. Eu tenho uma contraproposta pra você. Eu preciso de alguém que foi demitido por mim. Quer ser demitido por mim? A empregada era traficante, ela era. Eu sei que tem na carta que ela era traficante. É o mandado de prisão que ela tem na carta. Eu sou pobre. Começou. Inclusive, tem que dizer por que o relacionamento acabou. Eu tenho que ter alguém que tenha me visto chorar e o que eu tava chorando, e alguém que tem que ser imune aos meus charmes, até agora, so far. Quais são os objetos que você pegou, Marinês? Danilo, por favor, seja essa pessoa, Danilo! Eu peguei um óculos escuros, um vestido e um motorista. Tá, se você não se resolveu, eu também tenho uma proposta pra você. Fala aí. Eu preciso de um objeto de beleza que eu quero possuir. E como ele se evadiu de mim. Eu quero ser um motorista. Meu Deus! Você vai ser um motorista traficante que cuida das coisas, adorei. Mas você é o chefe, você não pode ser meu motorista. Não, eu quero não, o seu motorista. Ele quer o motorista. Ah, o motorista. E Marinês, eu acho que ele é imune aos seus charmes porque ele quer o motorista. Pode ser. Peppa, você então é imune aos meus charmes porque você quer o meu motorista. E ele é a pessoa mais rica da mesa, provavelmente, cara. E ele tem um tapa-olho. E eu vou tentar te conquistar porque você é rico. Ok. Já sei. Eu trabalhei na sua casa e eu me demiti porque você me demitiu porque você secretamente está apaixonado por mim e eu me apaixonei por você, só que você não poderia casar com uma mulher pobre. Fechou. Quem, eu? Um Peppa. Não, o Jeff. Mas ele quer meu motorista, ele quer motorista, ele quer empregada, ele quer todo mundo. É. Aqui é Hermérico, as muita passione. Passion. Olha só, eu tenho que ter dado um conselho muito forte pra alguém. E aí, quem vai querer ter sido fortemente aconselhado por mim? Danilo? Eu ia falar isso, eu tenho que ter uma briga grande com alguém e ter alguém que me conhece de um tempo em que eu era de frente. Talvez mais civilizado ou mais selvagem. Beleza, Danilo. Eu te dei conselho em relação a essa briga aí que você teve, ou sei lá. A gente pode ter vindo da mesma cidade pobre.
É verdade. Eu tenho que dizer como é que o conselho funcionou e como é que cada um de nós se beneficiou. Mas, Danilo, fala mais aí do seu personagem de relationship pra eu conseguir pensar. É, eu vou ter que ter uma briga com alguém, eu ainda não sei quem, mas eu tava pensando mesmo na empregada para me conhecer de um tempo onde eu era mais civilizado. A gente provavelmente veio de um lugar mais pobre e eu consegui esse bar, consegui uma arma de segunda mão que eu odeio usar, mas foi só para proteger o bar, e depois arranjei um cavalo só para parecer muito bonito de camisa aberta em cima. E você é irmão gêmeo da empregada. Cara, como é que desfaz o desenho aqui no negócio que eu não consigo apagar? Soluciona. Ah. Não, soluciona. Você soluciona essa merda. Você fez. Não fala assim do meu desenho. Eu recomendo você pegar a de escrever pra escrever. Pega text. Text. Ah. É, eu ia fazer isso, mas aí depois eu fiz merda, eu não sabia apagar, deixei lá o P do Peppa. Quem me viu chorar? Preciso de alguém que tenha me visto chorar. E eu preciso ter visto alguma coisa no momento. É, alguém que tava tramando alguma coisa. Pronto. Eu preciso ter brigado com alguém. Ó, a empregada me viu chorar e eu tava tramando alguma coisa. Mas você precisa tá tramando alguma coisa com outra pessoa. Eu tava chorando de raiva, porque. Não sei. O outro, a dona queria, sei lá, meu cachorro na bolsa. não sei. A dona quer o motorista também, vamos criar o desejo pro motorista. Nossa, esse motorista... Rapaz, tem atrás dele. Bota a Max como motorista aí. Beleza. Você pode jogar com outra labeleça, com uma labeleça masculina, se você quiser. Os roles não são necessariamente... Você pode ser o irmão gêmeo de qualquer pessoa. Olha só, é o seguinte... Peraí. Gente, do chat, a gente tá tendo algum problema na transmissão? Que eu recebi reclamação. Então, tem alguém mais assistindo aí? Ao mesmo tempo, tipo, tá dando falha? Aparentemente tá tranquilo por aqui. Bizarro. Quem tiver com problema pode mudar as configurações pra pegar a qualidade menor, que nós estamos sentindo em... Não dá. Não tem como mudar. Bom. Então, ó, é o seguinte. Eu dei conselho pra Danilo porque ele tava brigando com o Peppa. Ele e o Peppa tiveram uma briga lá no passado obscuro dos dois. E eu tenho que dizer agora como é que o conselho funcionou. O conselho livrou o Danilo de ter um problema, mas eu meio que falei assim, não vai contra ele porque ele tá muito forte, agora você vai ser destruído. E daí Danilo se livrou de ter um problema, mas guardou esse rancor. E o Peppa conseguiu consolidar o que é que ele esteja fazendo aí de drogas. O Peppa não tem drogas. Droga. Qual que é o seu negócio, Peppa? Qual que é o seu ramo de atuação? Então, como você tinha sugerido o Jequiti, eu tava indo pra essa linha, viu? Meu Deus. Cosméticos. Eu ia falar que você tava querendo comprar meu bar por anos, e aí eu não quis vender, e aí você matou meu primeiro cavalo. Que absurdo, cara, adorei. E aí eu comprei a arma pra te matar, só que aí a Ladônia veio e me acalmou no momento. Pode ser. E daí o meu segundo negócio é que eu e alguém estamos brigando faz muito tempo e eu tenho alguma coisa contra a pessoa, vamos dizer assim. Ué, pode ser eu. Você fez plástica. Ó. Oh. nunca fiz botox. Eu já fiz vários. Nunca já coloquei peito. Já botei vários. Vários?
Como é que você acha que eu sendo a matriarca, eu tô com essa carinha aqui, minha filha? Marinês, só pra confirmar, você tem caso com motorista, né? Claro, tem que ter caso com motorista. Então o meu fechou mesmo. Porque eu tenho que explicar como o motorista se evadiu de mim. Óbvio, a beleza tem caso com ele. É lógico, eu... Como eu vou competir? Tinha uma ideia. Eu namoro um motorista e... Só que eu tô me guardando pro casamento, então eu acredito que ele é fiel. Me trai com todo mundo. Você não precisa estar namorando com ele, você pode ser noiva dele. É, noiva. Nossa, que sensacional, que sensacional. Você trabalha pra beleza? Pra quem você trabalha mesmo? Você vai trabalhar pra mim? Você pode ter me visto chorar. Eu acho que vai trabalhar pra ela, porque daí, não sei, porque daí você trabalha no serviço dela também, você se encontra assim na casa e coisas assim, não sei. É só uma sugestão. Ah, eu fui demitida pelo El Jefe, eu posso trabalhar pra La Dona ou pra La Beleza. Trabalha pra Marinês. Marinês, esqueci minha filha? Sua filha? Eu posso ser sua nora, seu filho morreu. Que eu matei. Só que ninguém. Marinês, a minha briga é com você. A minha briga é com você. Você enganou o pobrecito de Juan Antônio? Sim, e agora eu moro com você. Eu moro com você, empregada de nós duas. E esse é o segredo que a empregada sabe. A empregada me viu chorando porque. Eu não queria matar, só queria deixar ele no hospital, porque ele morto não me adiantava em nada. Eu ainda tenho que pensar alguma coisa, porque você vai me ver ter visto chorar mesmo, Herbert? Pode ser. E você quer que eu seja demitida, só que a dona gosta de mim e aí não quer me demitir. Então, ó, Mariana, eu vou ser sua nora, porque eu matei seu filho. A empregada, a gente mora junto agora, porque não tem outro jeito. Eu tô esperando você morrer pra ficar com tudo, porque o meu marido deve ter deixado alguma cláusula no testamento que eu só fico com herança depois que você morrer. Beleza. Eu só tenho que pensar por que eu tava chorando, por que eu tava chorando quando a empregada... me viu chorar. Alguma ideia? Às vezes alguém descobriu alguma coisa de algum segredo seu. Ah, olha só. Eu coloquei aqui que eu e você temos brigado faz muito tempo, mas eu tenho alguma coisa, eu sei de alguma coisa sua. Você pode ter descoberto que eu sei, entendeu? Você eu joguei isso na sua cara. Que você tinha um caso com a cabaleira. O quê? Seu marido estava vivo. Não, mas eu tinha um caso com o motorista quando meu marido estava vivo. Marinês, já sei. Eu tenho provas que você, enquanto estava casada com meu filho, estava pegando o motorista. E daí eu estou usando isso para te chantagear. Pode ser, a empregada me viu chorando porque eu estava puta que você sabia e estava me chantageando. Mas alguém está escrevendo não sei qual isso? Motorista ela está falando e não sei que é o meu. Os meus eu coloquei na ficha. Ah, vocês podem também, se vocês quiserem, tem uma ficha para cada um de vocês aqui do lado. Aliás, o Evel, deixa eu mudar o nome para Danilo. Vocês podem escrever o que vocês quiserem lá, viu, gente? Vou escrever num papel, depois eu vou passar, senão vou esquecer tudo. É bom. Vocês podem assistir também depois. O dinheiro da família de Jequiti e o Peppa tá dominando o negócio agora. Eu acho que o chat pode dar o nome do negócio. É, pra não ficar falando de Jequiti. Chat, dá um nome de algum negócio aí. De beleza. De beleza. Ah, um nome de bar também. Tem que ser um russo com cavalo, o nome do seu bar, sabe? Cacho de cavalo. Eu matei o seu cavalo, né, Danilo? Pelo que eu lembro... Ele é atropelado, cara. Pelo que eu lembro dos flashbacks... Pera aí. Você atropelou ele com seu caminhão de Jequiti. Motorista espanhol é o condutor? Condutor. É o condutor. É o condutor. Glorial. Ganhou.
Produtos Passion. É bom também. É bom também. Também é uma boa, é uma boa. É. Vai, gente, o nome de bar agora que tá faltando. El Pangaré Bêbado, é bom? Eu achei. Parece bom. Ah, eu tenho que escolher dois movies, é isso? Isso. E no final, depois escolher... Todo mundo já escolheu as relações? Todo mundo escolheu já, né? Uhum, já. Vamos passar, então, por um repeteco, porque foi confuso. Vamos pela ordem aqui, começando pela Labeleza. Então, quais são as suas duas relações, Labeleza? Com o Ebert, com a empregada que me viu chorando, porque a dona sabia que eu tinha traído o filho e eu fiz um aborto do neto dela. Caraca. Não, mentira, isso ela não sabe não, isso é segredo. Mas você... É que o filho... Já sei. O filho era do motorista. É claro. Porque o meu filho não podia conceber. Ele era estéril. É mesmo, ó. Vocês já viram a Jane e a Virgem? Não. Já. É muito bom, Jane the Virgin, eu vi. E eu tenho uma relação com o Peppa, que é imune ao meu charme até agora, porque ele tá apaixonado pelo meu motorista. Ai, ai. Depois nós vamos falar de Cabaleiro. Quais são suas duas relações, Danilo? Eu tive uma briga com o Peppa por causa de todo o negócio do cavalo e da que ele não conseguiu comprar o bar pra ser uma fachada de Jequiti. Aí ele pegou o caminhão dos perfumes e atropelou o cavalo pra ver se eu saía. Eu não saí, comprei outro cavalo e uma arma. Aí eu tive o conselho da Dônia. Isso é ela que fala, cara. Isso é ela que fala. Ah, tá. E a empregada me conhece de tempos diferentes, quando era mais novo e civilizada, menos selvagem. Eu quero dizer que meu nome é oficial agora é Ana Maria Consuelo Hernandes de La Silva Santos Salgueira Salgado. Beleza. Só coloca isso daí que eu não vou lembrar de tudo isso. Eu só acho que tá faltando um irmão gêmeo aqui. Tem que ter um gêmeo, gente. Ó, eu tô sabendo eu fiquei sabendo do bairro do pobre que tem um perigo mortal da pessoa que eu amo. Então tem alguém que está ameaçando, é o Jeff. Alguém que está ameaçando ele, chefe? Não, alguém que está ameaçando o chefe ou o chefe está ameaçando alguém? Não entendi. Não, é algo que está ameaçando a vida dele. Então tem um complô para matá-lo. Maldito Danilo. Já. Quem que é agora? São os do Herbert, né? Ah, tá. Tem mais alguma coisa, Herbert? Não, tem ali em cima. Ali em cima, né? Você... como que é? Peraí. Você tem um romance com o Schaefer. E é o condutor. É o condutor. Certo. E aqui no relationship, como ficou? Eu tô meio perdido no seu ficha. Eu tive um quase romance com o LGF. Que nossos olhos se encontraram, tivemos em câmera lenta. E não pude concretizar porque eu não poderia me relacionar com um criminoso. Beleza. E eu peguei lá, beleza, é o condutor. Peraí, eu tenho que mudar isso aqui. É o condutor, quando eles estavam planejando aquela coisa maligna que ela disse quando eu peguei ela chorando. É o aborto. É o aborto. E no aborto. Porque o assassinato já havia sido contemplado. E a Ladonha? Então, eu dei conselho pra Danilo não ir matar El Jefe, porque o Danilo tava numa posição onde ele provavelmente iria perder nesse confronto. E daí Danilo se beneficiou que ele continuou vivo e conseguiu manter o negócio dele.
E eu ainda não sei como é que eu me beneficiei com isso. Mas eu me beneficiei que agora eu posso contar com a ajuda dele para alguma coisa. E eu preciso de algum homem mais jovem e capaz para me ajudar a resolver os problemas de família, porque afinal de contas eu não posso contar com o motorista. Eu e Marinês, e lá, beleza, temos brigado por um longo tempo. Ela é minha nora, ela enganou e casou com meu filho, e daí começou todo um rolo que não conseguia ter um filho com ele, mas eu sabia que meu filho era incapaz de conceber. Só que daí ela ficou grávida, e daí eu sabia que o filho não era do meu filho, e daí meu filho morreu em circunstâncias misteriosas. E daí eu tenho contra ela alguma coisa de que eu sabia que ela estava tendo um caso, ou coisa assim, mas eu ainda tenho a minha fé que talvez o filho tenha sido mesmo do meu filho, porque ela, Virgem Santíssima, orra por nós. E por fim, El Chefe. Quais são as suas, Zepa? Então, o Ebert costumava trabalhar para mim, mas nós tivemos nossas desavenças, porque eu não podia ser visto com a criadagem. E ele é apaixonado por você, cara. Olha isso. E eu sou apaixonado por ela. Mas não, negócios primeiro. E eu quero muito, e eu quero o motorista da Marinês, né? Mas ele escapou pelos meus dedos porque ele tem um caso com ela. Beleza. Bem, depois, na ficha, tem uma coisa que é This Time On. Qual que é a ideia? A ideia é que você, tipo, a novela não começou hoje, a novela tá acontecendo vários episódios e tal, e estamos chegando nos pontos, tipo, mais críticos da novela. Então, o que já aconteceu até agora na história? Então, cada um de vocês tem alguma coisa pra dizer. Por exemplo, a La Beleza. Vocês são uma coisa de valor? De offload. Eu também não entendi isso, não. Alguém traduz aí. De offload. Se livrar, eu acho. Descarregar. Então, desabafar. Você tem alguma coisa valiosa que você precisa desabafar. É desabafar? Cadê? Deixa eu ver. Ou seria algum, é um objeto ou algum sentimento? Isso que eu não tô entendendo. Você não. Provavelmente você tem algum... Bom, normalmente é objeto essas coisas, né? Que você é o feto da criança. Que horror, meu Deus! Meu Deus! Ai, guarda num patinho. Pode ser sentimental ou objeto, pode ser os dois, só o que você quiser. Arma do crime, Marinês, arma do crime de que você matou meu filho. Ah, não foi? Eu posso guardar alguma coisa assim. Eu não sei como ele morreu ainda, eu vou pensar, mas alguma coisa envolvida ao crime mesmo. Beleza. Aí, El Cabaleiro, qual é o seu destino on? Alguém... Eu tenho que acertar uma coisa que aconteceu. Um erro. Alguém quebrou as leis. Seja as minhas ou da sociedade. Quem são... O que eles fizeram e o que eu vou fazer sobre isso. Tá, a gente já sabe o que é, né? beleza, então você vai acertar as contas com o El Chefe, é isso. e eu acho que o que eu pretendo fazer é, bom... Matá-lo. Né? Fazer uma intriga e acabar com a morte acidental dele por uma bala da minha arma. Não, você pensou melhor, cara. A morte não é o suficiente pra ele. O que ele mais ama não é a vida, é o dinheiro. Você quer falir a companhia Jequiti. É verdade. Eu sou paraguaio e vim para matar-te. Para o quê? Paraguaio. Você quer torná-lo pobre, fazer ele ver o dinheiro da família da Jequiti. Você vai roubar as coisas que fazem lá. E aí, no final de tudo, eu atropelo o motorista com o caminhão da Jequiti. Cara, deixa meu motorista em paz. Meu motorista é meu amante. É amada pelo outro, querida pelo outro. Eu não posso ter um motorista à toa. Não. Seu motorista foi o Brad Pitt, tá? A imagem dele. Mas... O Ladonha. Motorista era a coisa mais legal pra tentar pra ter escapado de mim.
Qual é a sua This Time On? Bom, This Time On, eu tô numa posição de uma, fazer um negócio que vai dar muito certo, vai dar muito dinheiro. E com quem eu tô ajudando a crescer para poder me ajudar nesse negócio. Então, eu vou escolher Danilo. A gente tá para fazer um negócio para derrubar o Peppa do mercado. E eu tô fazendo, ensinando as coisas de negócios pro Danilo, para que ele possa se vingar e para que eu finalmente possa ter alguém confiável para quem deixar essa empresa, porque eu não confio na minha nora. Beleza. Eu tô vendo que eu vou me juntar com o Peppa, que ele ainda não tá. Ele tá imune aos meus charmes ainda, mas ele vai ver. Você tem live already, tem um motorista sobre ele. Então. Lá empleada, qual é o seu destaque? Você tinha falado já, eu acho, né? Eu falei sem querer. Eu fiquei sabendo que Peppa está correndo perigo. E aí eu vou ter que salvá-lo de qualquer forma. Então eu vou lá avisá-la do perigo e evitar sua morte. O pessoal tá jogando o nome do motorista, gente. Renan, Rogerinho, Julinho da Van. Pode ser Julio. É o Julio da Van. Depois nós temos aqui El Chefe, qual é o seu destino? Então, alguns dos meus negócios mais extra da lei, né, estão sendo monitorados pela polícia. Qual é o meu, o que eu fiz para tirar eles da minha cola? O negócio é o seguinte: todos os arquivos que me incriminam estão escondidos bem além da vista de todos. Ninguém pode me derrubar nessa porra. Beleza. Aí tem a marcação da audiência. Então eu vou falar de cada um de vocês. O que dá XP pra eles? Então, a Marinês, que é ela, beleza, ganha XP. Se alguém da audiência apreciar a sua beleza. Se alguém dizer, como ela é bela, como ela é bonita, como ela é formosa, como ela é... De qualquer coisa, ela ganha XP. Então eles têm que exaltar sua beleza pra ganhar XP. Certo? Por favor, hein, gente? El Cabaleiro. Ah, isso é sacanagem. Você ganha XP quando uma garota adolescente na audiência cair de amor por você, se apaixonar. Não precisa ser adolescente. Só tem homem. Sabe? Se ele fala adolescente, se ele fala alguma coisa assim, você ganha XP. Então seus atos têm que ser arrebatadores, apaixonantes. A empregada é mais fácil, sacanagem. Ladonha. Você marca a experiência quando... Toda vez que uma adolescente ficar putaça que eu tô me metendo na vida de todo mundo. Perfeito. Lá empleada, a gente já falou lá antes, né? Que alguém, quando alguém fica com dó dela. Pobrecita, né? Ela ganha alguma coisa. Eu sabia. E, por fim, nós temos El Chefe. Eu ganho experiência... quando a abuela se chocar de horror pelas minhas ações. Fiquei na espalha. Peppa, você vai ser aquele ator que vai andar na rua, as abuelas vão te dar chinelada. Pera, você fez isso com aquela mocinha. Exato. Peppa pagando a avó para falar no chat. Rapaz. E, por fim, nós temos a última parte de personagens, estamos acabando, olha só, que é escolher dois dos momentos que vocês têm aí opções. Aí podem pensar e escolher qual vocês querem. Tipo... É claro que eu tenho que ter big entrance. Eu tenho que entrar e todo mundo causar. É lógico. Então pode marcar aí. São muito bons. Plata ou plomo? Nossa, que sensacional! O que isso faz? É, sempre que eu der o demand what you deserve, né? E eu tiver a vantagem física, eles tomam dois pontos de estresse, eles não liberem as coisas. Não pode marcar. Eu vou pegar Such a Bad Child. Eu envergonho as pessoas para manipular elas em fazer alguma coisa que me beneficia.
E eu vou pegar o Me Conte Tudo. Eu me ofereço pra pegar o... ai, o que é burden mesmo? Culpa. O peso da culpa de alguém. Eles limpam um de estresse e eu ganho 2 leverage com a pessoa. Olha só, bacana esse movimento. Beleza, acho que falta a Marinês escolher uma. Já escolheu, Marinês? Eu acho que eu vou pegar Hard to Pin Down. Ainda tô lendo aqui, peraí. Quando alguém tenta expressar seu amor a você, a coisa lá de mentira, tentar notar alguma coisa fora do lugar, você pode interferir. E as perguntas são: eu estou sendo cruel? Eu estou em público? Eles estão sendo cruéis, né? Na verdade. E você está em público. Você basicamente fica as pessoas serem isso, basicamente. Eu acho que vou pegar essa. Beleza. El Cavaleiro, já escolheu as suas? Aqui tem um que é Take a Stand, que eu tenho que fazer as perguntas, né? Se a lei está sendo quebrada. Uhum. Pode ser minha lei, não precisa ser. Eu acho que nesse caso não, especificamente. Ah, tá. Eu acho que, por enquanto, eu acho que eu vou pegar o Take a Stand e o Size Up. Que mesmo quando eu tiver um miss, tiver um erro, eu ainda pergunto: onde tá a arma mais próxima? Caralho! Uau! A Ladonha já escolheu, né? Lá empleada, já marcou os seus dois. Eu peguei o Case to the Castle, que é porque... Pra explicar como é que eu sei tanta coisa de todo mundo. Que quando eu tô num lugar e eu ouço alguma coisa de alguém, aí as pessoas não me notam, porque são empregadas e acabam falando mais e acabam posso perguntar coisas a mais para ganhar mais liberagem com as pessoas. Legal. Escolhe um só, né? Olha só, o seu é diferente. Todo mundo escolhe dois, escolhe um só. Porque eu sou pobre. Ela já tem muitos benefícios. É porque ela tem uma feature ali que dos suitors que ninguém mais tem, sim, só sim. Ela. E, por fim, Peppa... Eu escolhi o pato ao plomo, né? Uhum. Óbvio. E eu tenho capangas! Eu tenho 4 a 6 pessoas pra exercer, pra forçar os meus planos, né? Posso dar nome a eles. Quando eu usar isso daqui, eu respondo as 2 perguntas. É um trabalho fácil. Os meus capangas estão com boa saúde. Se 7 ou 9, eu escolho um dos seguintes. Se 10 ou mais, eu escolho 2. O meu alvo dá para os meus capangas o que eu quero. Os capangas batem no alvo e o alvo toma 2 de stress. Ou os capangas lembram o alvo onde a lealdade deles é... Viria estar, você ganha mais. Você intimida o cara, isso. Você ganha leverage sobre eles. Exato. Beleza. E se eu falhar, o alvo consegue se esquivar dos meus capangas e acha uma prova que eles são meus. Beleza. Bem. Lá empleada tem esse extra feed que é Your Suitors. Você escolheu 2 pessoas, né, que, tipo, podem ser players ou não. Você escolheu o L condutor, o motorista desejado, e L chefe, né, o Peppa. E eles estão ativamente cortejando você. Você escolhe qual você é, Massimo, Peppa, L chefe. E você tem mais um ongoing, sempre que você tenta agir pra... deixar a relação de vocês mais forte. Então você tem mais um contra o Peppa. Sempre que for uma coisa pra fortalecer a relação de vocês, sabe? Sempre funciona. Marinê, se você não der risada de Paula Barate, eu não vou jogar esse jogo. Pode deixar. Uhum. Max deu a ideia que ele acha que pode ser a gente do chat, os capangas. Eu ia falar isso. O povo do chat são os capangas. É isso aí.
Cara, e o mais legal é que a empleada, ela vai incomodando quem que é a pessoa que ela ama. Ela vai trocando os dois. Como vai fazendo ações aqui. Cara, que sensacional. Ela tá em dúvida. Se ela falar das suas intimidades ou dos seus sentimentos com outro pretendente dela, ela muda quem que é o amante dela atualmente. Uau. Pô, da hora. Maravilhoso. Beleza. Alguém quer falar mais alguma coisa? Ou podemos encerrar por aqui? Você faltou alguma coisa? Acho que tá tudo ok. Acho que tá tudo ok, só falta agora o nome mesmo, né? Pede eu pro chat. Preciso... Não, o meu vai ser Rosa Maria. Rosa Maria Gravalon. Como que é o meu negócio? Ficou? É, só falta o sobrenome, realmente. O que você acha? Hernandes de la Silva Santos Salgueira Salgado, que é o meu sobrenome e o sobrenome do meu filho, que você ainda usa. Ah, é mesmo, eu tenho que usar o seu, né? A gente vai ser uma família grande e feliz ou a gente vai ter outras relações? É, pra todo mundo se odeia e quer pegar o motorista. Pra mim ainda parece uma família grande e feliz. Essa família é perturbada, Pepe. Olha, famílias... Que família nunca desejou um motorista? Todos os membros. Todos os membros, né? Esse cara dirige muito bem, cara. Meu Deus. É o Julinho da Van, tem certeza. Julio de la Van. 5 estrelas no Uber. Oh, essa pode ser a chamada da novela mesmo, Herbert. O Sketch Phantom tá falando. Que família nunca desejou um motorista? Eu acho que tem que começar o primeiro episódio assim. Que família nunca desejou el condutor? Tá passando sem camisa, assim, na frente de um carro. Brad Pitt lavando um carro, sei lá. Não, tem que ser algum espanhol, gente. Tem que ter cara de mexicano. Julio Iglesias. É tipo aquela música, né, do... Pô, esqueci. Do telefone lá, como que é? Esqueci? Sei não lá, sei. Cara. Foi pelo bem maior, Gael Garcia Bernal. Falta um bigode. É o Brad Pitt com mustache, cara, ele com o doutor. Você sempre pode colocar o Rodrigo Santoro também. É, ele tem cara de... Bom, por mim... Escolhe você, temos... Marinês, noiva seu. Não é meu noivo, ele é meu amante. É meu noivo. É verdade, desculpa. É o noivo do Herbert. Escolhe você, Herbert, é seu noivo. Então pega um cara bem zoado mesmo, que tipo, um cara bem feio, né? Ele sempre pode pegar o perfil parrudo, né? Ou esse pode ser Danilo também, não sei. Pô, e, já sei. Marcos Pasquim. Esse pode ser Danilo, cara. É uma boa ideia. Cara, eu quero dizer a última coisa, juro. Eu tô aqui de cara que vocês são mais noveleiro do que o Taco. Então, você viu quanta gente pra assistir a novela? Assim, mano, vergonhoso, aposto que sua avó assistia, você sentava do lado dela, ficava falando mal da porra da novela, mas assistia a novela inteira no seu lado dela. Agora você tá aqui, repensa a sua vida, vendo RPG de novela. Quem é pior, Mariana, quem tá vendo ou quem vai jogar? Eu sentava do lado da minha avó e falava mal, mas assistia tudo, tô aqui. Mas uma coisa que eu nunca duvidei é que o homem brasileiro é mais noveleiro que as mulheres. Eu acho também, Herbert. Lá no trabalho mesmo, ou os homens estão conversando de futebol, ou secretamente estão discutindo novela. Ó. A empregada já tá dando, falando fofoca de todo mundo do trabalho. Você tá vendo, né? É o Jeff, sempre, nunca perde lá novela. Ela só pó, parece. Esse vídeo que eu te mandei é a história do motorista, basicamente. Peppa aparece no final. Eu? Sim. Ah, o Call Me Maybe. Bem, gente, acho que
podemos parar essa série por aqui. Os personagens estão prontos. Nós temos lá a empleada jogada por El Herbert, El Bahamute, El Bahamuto. Nós temos La Donia jogada por El Mariana. Nós temos La Beleza, El Marinês. Nós temos El Jeff com Peppa e El Cabaleiro Danilo. E muitas graças. Espero que tenham gostado deste vídeo. E muito em breve teremos o verdadeiro episódio onde as tramas, se não se encontrar, pessoas podem vir a morrer, cavalos podem vir a ser atropelados por caminhões de Jequiti. Muita coisa pode acontecer. Muito obrigado. Gracias. E hasta la vista, babies. Adiós. Adiós, muchachos. Arriba! Arriba! Tem que ter os tiros agora. Tem, tem, tem. Joe só trabalha aqui. Não, SBD é primeiro. Falou, pessoal. Boa noite. Boa noite, gente.